Equipe só curtição. Aqui, ó, na trilha, segunda trilha de Jonathan Moto. Aí com a galera aqui, ó, participando aqui da trilha aqui, ó. Olha o velhinho aqui, ó. Só o projetozinho. Aqui, olha. Com a galera aqui, chegando aqui, esperando a turma subir o subidão. Ali, ó. Tinha cabeça de pica-pau. Aê! Aê, chegou mais um aqui, nosso amigo Felipe. E aqui a equipe todinha esperando a galera que tá subindo aqui, o subidão aqui, ó. Lá vem ali, PT Bicha. Deu valor aí pra galera, PT Bicha. Vê se ainda dá uma cena aí pra ver se ainda tá vivo. Aí, Leandro, Chico. Aí deu alô aí pra galera aí, ó. Alô! A equipe só curtição. Aê, panelinha. Aê, ó. Aqui esperando o pessoal chegar aqui, olha. Olha aí, ó. Kelsa aqui, ó. Tá estreando na trilha. Morto não. Tá só o projeto. Esse aqui pode encomendar o caixão. Aqui, equipe só condição na segunda fila de Jonathan Moto.